Você deve estar se perguntando o que eu estou fazendo aqui, né? É que ontem eu achei uma caixa velha, cheia de cartas antigas suas. Eu reli todas. E aí eu fui me lembrando dos momentos que a gente passou juntos. Os planos que fizemos. Viagens. Filhos. Sonhos nunca realizados, né? Sabe o que é mais louco? É que faz tanto tempo, mas parece que dentro de mim nada mudou. Eu achei que eu tivesse te apagado. Eu tentei te esquecer. Mas enquanto eu ia lendo, eu percebi que não. Sabe o que eu ia sentindo enquanto eu estava lendo aquelas cartas? Saudade. Saudade de você. Saudade de nós dois juntos. E é por isso que eu tô aqui agora. Pra te pedir pela última vez que me aceite de volta. Você aceita? Não.